Vamos ver o meteoro passando? Ou... Gente, confere aí. Eram 7:30 da noite quando a câmera do Clima ao Vivo em Oliveira registrou a passagem do meteoro. O mesmo aconteceu em outras cidades da região, como Carmo da Mata, Lagoa da Prata, Santo Antônio do Monte e São Francisco de Paula. De acordo com a Abramon, rede brasileira de monitoramento de meteoros, o fenômeno percorreu uma distância de aproximadamente 82 quilômetros. Esse meteoro atingiu a atmosfera numa velocidade de 14,1 quilômetros por segundo, ou seja, mais de 50 mil quilômetros por hora. Ele viajou de 89 quilômetros acima da cidade de Camacho e foi até 30 quilômetros de altitude acima da cidade de Cristais, todas no sul de Minas Gerais. Tá? Todo esse percurso esse meteoro fez em apenas 6,14 segundos. Ainda de acordo com o astrônomo, estima-se que o meteoro pesava de 3 a 5 quilos. O objeto ou foi totalmente consumido ou não restaram grandes partes dele para impactar o solo de alguma forma. Agradecer aí aos parceiros, né, do Clima ao Vivo, veja lá o meteoro, né, foi visto aí também em outras cidades também, são os fenômenos da natureza, né, meu amigo? É, tem gente que fala que é estrela cadente, se faz o pedido, né? É, tem que... aproveita para fazer o pedido, deixa a tela aí, ô, Cristiano, que aí o pessoal já aproveita e já faz o pedido aqui, com o meteoro passando, se é estrela cadente, faz o pedido. Quem tá querendo casar, aproveita, mas não vai para casar, tem que pedir ao Santo Antônio.